gente, bom dia, tudo bem com vocês? Bem-vinda a mais um vídeo. Bom, hoje vocês viram que eu comecei já na luta, né? Ai, nem terminei ainda. Eu parei um pouquinho aqui, né, para falar um pouquinho com vocês e mostrar o que a Samsung enviou para mim. Que bom! Vou mostrar para vocês o que eles enviaram para mim. Gente, olha o que a Samsung mandou para mim: uma película pro meu celular, né? Eu abri, gente, porque a gente tem que conferir, tá? Para ver se tá certo ou não. Vou tirar aqui da caixinha. Bom, deixa eu colocar aqui vocês no tripé, peraí. Vou mostrar aqui para vocês, assim fica melhor, tá? Ó. A caixinha, tá? Tá aberta, como eu falei, porque eu já conferi, porque a gente tem que conferir. Vem aqui dentro dessa embalagem. Vou abrir. Vem, né, nessa proteção aqui, ó. Acho que não dá pra ver, né? Peraí. Tá vendo? É uma película. Tá vendo que tá aqui dentro, olha. Para o meu celular. Assim, gente, aqui, eu não sei nos outros países, tá? Mas aqui, na França, quando a gente compra um aparelho da Samsung, a gente se inscreve em membros da Samsung, né? Num programa lá. E a proteção, a película de proteção, eu não vou tirar aqui, gente, porque eu vou colocar ainda no meu celular, tá? A película de proteção você recebe caso gratuitamente, caso quebre, né? Aí o que é que você faz? Você se cadastra, faz o cadastro, né? Para ser membro do programa da Samsung, que é Force Glass, né? Nesse sitezinho aqui. E você envia todos os seus dados do telefone que você comprou, tudo direitinho. Caso quebre, né, sua película, eles enviam outra gratuita para vocês. Ai, gente, eu fiquei feliz. Eles enviaram outra para mim, porque a minha quebrou, caiu o telefone, por sorte só quebrou a película, graças a Deus, né? E eles enviaram outra para mim, gratuitamente. Eu fiquei feliz, né? Porque essas películas aqui, menina do céu, isso aqui é tão caro aqui. Parece que não tem nada aqui, né? Mas tá aqui minha peliculazinha. Vou pôr aqui de volta. Ó, e aqui dentro vem o... Como é que fala? Um lencinho, né? Aqui é a nota fiscal, né? Das coisas. Vem o lencinho pra você colocar. Aqui vem explicando, ó, como você tem que colocar, tá vendo? Ó, vem o lencinho. Com a mão só é complicado. Ó, vem um paninho, né? Vem um lencinho, que é acho que é com álcool, não sei o que é isso, não. Acho que vem álcool aqui. É alcoólico. Você passa no seu celular, né? Aqui, ó. Aqui é um. Você tem que fazer, ó. Um. Você passa, depois você passa um negocinho que vem aqui dentro, ó. Que é antiestática. Vem aqui, esse quadradinho que te diga aqui, ó. É um produto antiestático para não pegar pelo, essas coisas. Depois que você for colocando a película, aí vem essa espátulazinha aqui para você ir empurrando para ficar sem ar. Pra ficar aquelas bolinhas de ar na película do celular. Quando eu for colocar, gente, aí eu mostro para vocês. Porque, nossa, isso é complicado colocar. Misericórdia. A luta, né? Eu só parei aqui para mostrar para vocês. Ah, fiquei feliz, né? Eu, digamos, é o meu primeiro recebido, vamos dizer assim, não é mesmo? Obrigada, Samsung, viu? Vocês são nota 10. Vamos lá continuar a faxina, porque eu vou pôr roupa para lavar. Já terei algumas da máquina que eu tinha colocado ontem à noite. Ontem eu não fiz nada, gente, porque eu passei o dia inteiro fora, né? Fui fazer algumas gravações. Eu espero que vocês gostem dessas gravações quando eu postar. Meu cabelo está solto, tô parecendo uma bruxa. Mas não ligue não, ignore, tá bem? Então é isso. Eu vou guardar tudinho aqui. E vou continuar a faxina. Vamos lá.
dobrar roupa, né? A outra remessa que eu tinha colocado na máquina, que vocês viram. Coloquei para secar, ela já secou. Tá de noite já, ó. Agora eu vou dobrar o restante. E quem vai me ajudar é meu marido, tá bom? Vou pôr vocês ali em cima. Gente, olha quem vai me ajudar. Pessoal, não precisa nada disso, mas vou ajudar na mesma. Olha a roupa! Essa roupa é a roupa mais fácil. Agora vamos. Ontem eu gravei pra vocês, eu e meu marido dobrando as roupas, né? É, já coloquei o James pra trabalhar. Eu acho que dá pra ouvir o barulho. Tá aqui no meu pé já. E enquanto ele faz a limpeza aqui, eu vou arrumando ali a cozinha da janta de ontem, né? Vai pra lá, James. Pro outro lado, meu filho. Pra aqui não. E é isso, gente. Vamos lá aqui. Vamos começar o duro de novo. Limpando, ó. Fazendo um serviço dele, já levantei tudo, já tá tudo pra cima e tem que pegar aquele cesto ali, que eu vou tirar. E o dia hoje tá puxado, nossa senhora. Bom, gente, o James já limpou tudo. Eu já limpei o banheiro, já lavei o banheiro, já desinfetei tudo com Lysol. Eu uso Lysol também pra desinfetar depois que eu lavar tudo, né? Já arrumei a sala. Vou colocar ali uma toalha na mesa. E eu acho que só falta isso, ó. A cozinha também tá limpa, vou mostrar pra vocês. Tudo tá limpo, o fogão. Ó, já troquei o tapete. Vou guardar já ali, que já secou tudo, né? Tá tudo limpinho. Vou colocar a toalha ali. Dar um banho, almoçar e editar esse vídeo. Tá bem? Então é isso, gente. Ó, meu cabelo, Jesus, não repare. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de coração. Se vocês gostaram, deixem um gostei, se inscrevam no meu canal. Um beijo e fiquem todos com Deus. Tchau, até a próxima.